E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um tutorial de como acelerar seu BitTorrent. Então vamos lá, abra seu BitTorrent aqui nos meus kbytes por segundo, tá? 25, não, 2.1, 2.2, 2.0. Então vamos aumentar. Você vem aqui em opções, preferências, que em geral copia aqui, interface, copia aqui também, diretório, não mexe em nada, conexão, você coloca essa porta aqui, é muito boa, uma porta americana, se eu não me engano, achei num fórum, que você marca suas opções, tá no meu, aqui, em controle de banda, aqui ó, então, se a sua internet for 15 MB, você coloca 40, se for 10, você coloca 35, a minha é 1, então bota 10, aqui deixa 40, 234, então aplicar, não, bota forçado aqui também, a gente dá um aplicar, permite aqui, marca as opções aqui, multifila, essa é isso, e dá um aqui, ó, já tá aumentando, tava 2.2, 2.1, 2.1, é, vai cair também, sim, é um negócio, mas depois de um certo tempo nem cai mais. Vai ficar 106, 105, mais ou menos assim. Vamos esperar aqui aumentar 3, 4, 5, 4. Então vamos entrando assim. Então é isso, pessoal. Só queria mostrar isso mesmo. Se gostou do vídeo, dê joinha. Se gostou mais ainda, ative o fazer. Se inscreva no meu canal. Curta a nossa fanpage para ficar por dentro dos nossos vídeos. Então é isso, pessoal. Falou!